Fox Audaz X em uma missão da Mini Patrulha. Uhul! Uhul! Minha nossa! Ops! Desculpa, Prefeita Goodway. Oi, Danny. Tá tudo bem? O Alex está puxando a Mini Patrulha com a minha moto foguete pela Baía da Aventura. Moto foguete? Está bem, estamos a caminho. Nenhuma moto fugitiva é tão grande, nenhum filhote é tão pequeno. Ótimo, vocês chegaram. As minhas pernas estão cansadas. Chase, vá na frente e evacue a rua pro Alex. Vem pra já. Muito bem, Alex. Não se preocupe. Viemos te salvar. Quem tá preocupado? Estamos em uma missão pra levar o shampoo pra Kate. Certo, Mini Patrulha? Alex, cuidado! Cuidado com os cones! Ops, desculpa! Poxa vida, isso não é nada extremo! Marshall, apague os foguetes! Canhões de água! Obrigado, Marshall. Parece que ainda estamos nos movendo. Nós estamos! Ryder, o Alex está descendo a colina. Vou chamar mais ajuda. Zuma, preciso que traga seu aerobarco até a base da colina. Rápido! Preparar, apontar, me molhar. Vai ficar tudo bem, pessoal. Eu acho. Todo mundo se segurando. Daniel da X ao resgate. Cuidado, Danny. Tá tudo bem. Eu sou o Daniel da X. Se não consegue alcançar os freios, eu alcanço pra você, Alex. Opa! Não era isso que eu queria fazer. Nem isso. Chase, pare aquele carrinho com a sua rede. Rede! Bom trabalho, Chase. Agora vamos parar o Alex. Uhul! É! Bem na hora, Zuma. Mire os ventiladores na direção do Alex. Beleza, é pra já, Ryder. A Baía tá logo em frente. Não precisa se preocupar, carinha. Deixa que eu cuido disso. Isso é tão legal! Incrível! Desculpem por ter saído com a moto do Danny. Por acidente. Tchau, Mini Patrulha. Até mais. Obrigado por nos ajudar, Ryder. De nada, Alex. Sempre que tiver um problema, é só latir por ajuda. Eu estou bem, mas é melhor eu ajudar a Prefeita Goodway com as flores dela. Boa ideia! Essa não! Eu me esqueci do shampoo da Kate! A missão ainda não terminou. Demais! Desculpa por toda a demora, Bettina. Quer uma pedicure no seu casco? Hã? Oi, Kali. Oi, Kate. Nós trouxemos o shampoo da Bettina. A missão foi cumprida. Obrigada, Alex. Obrigado por virem, filhotes. O Alex e a Mini Patrulha saíram do acampadentro do museu. Ai, não! Lá tá escuro. Nossa. E a Prefeita Goodway não pode ir atrás deles porque ficou presa. Ai, não! Então, pra essa missão, vou precisar do Detetive Chase. Use seus óculos de visão noturna pra procurar o Alex na mata. O Detetive Chase está no caso.
E Rock, use suas ferramentas para desobstruir a porta do museu. Verde significa siga. É isso aí! A Patrulha Canina tá com tudo! Entrei! Belo trabalho em equipe! Agora, Rock, você abre as portas enquanto nós vamos atrás do Alex. Você chia bastante. Eu acho que eu vou te chamar de Chiado. Não esquenta, Chiado. Vamos achar o museu logo. Espero. Tá vendo alguma coisa, Chase? Ainda não, Ryder. Tenta usar a sua luz. Quem sabe o Alex veja. Lanterna! Alex! Alex! Pessoal, tem alguém procurando a gente. Acho que é a Patrulha Canina. A gente tá aqui! Chase, joga a lanterna pra lá. Ah, não conseguem nos ver, mas aposto que vão ver isso. Estamos aqui! Olha, é o Alex! Encontramos! Então vamos! Olha, mais fantasmas! Não, não! Fantasmas, se afastem de mim, porque vocês não são reais, não! Tchau, seja lá o que forem! Ah, querem me pegar! Ai, não! Desculpe eu ter saído sem falar, Ryder. Eu prometo que não vou mais sair à noite sozinho, nunca mais. Tá tudo bem, Alex. Vamos ligar pra Prefeita Goodway e avisar que tá todo mundo... Ah! Oi, Prefeita Goodway. Oi, Prefeita. Ah, achou a tartaruga! Sim, e eu fico muito feliz que te acharam, Alex. Mas agora eu estou com um pequeno problema com o tiranossauro. Toma cuidado, Prefeita. Esse esqueleto parece muito frágil. Uou! Temos que correr! Marshall, encontre a gente no museu! A Prefeita Goodway precisa de ajuda! Tô pronto pro resgate! É uma boa escaladora, tia! Oh, obrigada! Mas não esqueçam que vemos com os olhos e não com as mãos! Deixa com a gente! Marshall, cuidado com a armadura! Como estão andando sozinhas? É... fantasmas? Não são fantasmas! São só ratinhos! Ai, ufa! Bom, problema resolvido! Ah, tudo bem, tudo bem! Agora eu gostaria muito de descer, por favor! Escada! É só descer pela escada! Chase, pega aquele osso! Rede! O tiranossauro vai cair! Esse acampa dentro tá virando um desastre tiranossáurico! Ryder, acho que precisamos colocar o osso de volta. Bem pensado, Alex. Marshall, pega! Quase lá, quase lá! Consegui! Obrigada, Ryder. Você e os filhotes salvaram a campa dentro do museu. De nada. Sempre que tiver um problema, é só latir por... É só o chiado. Agora ele faz parte da mini patrulha. Mini patrulha! Vai, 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 vai! Você é a vai, próxima. Vai! E finalmente... Lá está ela, a árvore do xarope. Nós achamos! Agora é só girar essa coisinha e...
Nós temos cauda. Mas isso é muito devagar. Talvez eu possa acelerar. Ops. Alex! Oi, vovô. Tô pegando mais cauda pra você. Muito mais. Essa coisa não quer entrar de volta. Esse xarope é muito grudento. Oh, oh. E não quer parar de sair. Já sei. Consegui. Eu parei o xarope. Bom, a maioria. Mas relaxe. A mini patrulha tá aqui pra ajudar. Acho que vamos precisar de uma ajudinha. É, a patrulha canina chegou. Oi. Os amigos vivem grudados. Isso não foi exatamente o que eu quis dizer. Muito bem, Marshall. Hora de limpar essa sujeira. Canhões de água! É grudento. Bem menos grudento. Certo, pessoal? Obrigado, Marshall. Vamos, vovô. Espera, Alex! Desculpem. Tá tudo bem. Já vamos consertar essa torneira. Não é, Rock? Pode apostar, Ryder. Garra! Martelo! O trabalho pode ser pegajoso, mas... com certeza é saboroso. Nham! Kali? O que faz aí em cima? Ela se assustou com o xarope. Eu acho que ela tá com medo de descer. Vamos ajudá-la a descer. Marshall, use sua escada. Eu tô chegando, Kali. Escada! Oh, ela não quer subir. Tá grudada com o xarope. Vamos consertar isso, mas vamos descer a Kali primeiro. Sky! Fala, Ryder. A Kali tá presa numa árvore. Preciso que ajude a descê-la. Esta filhote vai voar! É, Sky! Conseguiu! Oh, isso não parece ser bom. O que foi isso? Sky, tá vendo alguma coisa aí de cima? Binóculo! É uma ursa! E ela está indo pra aí! Talvez ela queira café da manhã. Aposto que ela farejou o xarope de bordo. Como tá essa torneira, Rock? Ainda grudenta, mas já tá funcionando. Beleza, Alex. Puxa seu dedo no 3. 1, 2, 3. Tá tudo consertado. Vamos embora antes que a ursa chegue aqui. Ryder, um problema. A minha garra tá presa na torneira. Um esguicho rápido de água deve ajudar. Espera, espera, espera. A gente pode tentar alguma outra coisa primeiro. Tá bom, deixa eu ver. Isso parece cola. É melhor se apressarem. A ursa tá chegando cada vez mais perto. Eu vou tentar de novo. Essa coisa é tão grudenta. Pensem, mini patrulha. Temos que ajudar. As panquecas. Alex, não sei se é a melhor hora para tomar café da manhã. Isso não é para mim, vovô. Ei, Sky, consegue fazer uma entrega especial para uma ursa faminta? Pode apostar, Alex. Vai lá, corujinha. Você pode ajudar. Mini patrulha! Vai, vai! Uhul! Café da manhã! Não tá funcionando, Alex. A ursa tá seguindo as panquecas. Ah, todo mundo gosta de panqueca. Rock, você tá totalmente preso. Acho que só tem uma coisa pra fazer. Ai, eu sei, eu sei. Marshall? Canhões de água! É tão molhado, mas obrigado.